sou a Aline Espíndola e hoje no nosso quadro Moda Estilo de hoje vamos conversar com um convidado super especial, o ilustre Padre Adriano. Então aqui, né, na presença do Padre Adriano da nossa paróquia, Nossa Senhora da Piedade, né, Padre Adriano? Sim, Padre Adriano Bolognani, há 4 anos, praticamente 4 anos, aqui na paróquia de Nossa Senhora, Santuário Nossa Senhora da Piedade, juntamente com o Padre Charlie, com esse povo bom aqui da cidade de Pará de Minas. Ah, que delícia, o senhor está fazendo muita coisa diferente aqui na cidade, né, padre? Pois é, graças a Deus a nossa paróquia, o santuário é bem dinâmico, né? Um povo de uma vontade pastoral muito grande, eu e o Padre Charlie estamos ajudando e fazendo aquilo que cabe a nós, e graças a Deus o trabalho pastoral tem dado muito certo. Ah, tem sim, tem tanta missa, né? Tanta coisa diferente na igreja, trazendo tantos fiéis. Eu acho que os jovens estão muito presentes na igreja também, né? Sim, graças a Deus. Há 4 anos, como eu disse, nós estamos aqui, o Padre Charlie completando 5. As propostas pastorais, elas foram abraçadas pelos jovens, pelas crianças, pelos idosos, ou seja, por todos, né? E graças a Deus nós estamos caminhando felizes até chegar o dia do bispo nos chamar, né? É uma hora chega. Isso aí é tão triste pra gente, porque a gente acostuma com vocês aqui, né? Acaba sendo amigos da gente, que eu acho que o senhor, mais o Padre Charlie, nos dá liberdade, né, pra isso, pra qualquer situação que a gente esteja precisando, chegar perto de vocês e vocês estarem sempre presentes com a gente. Isso, assim, pra cidade, eu tenho certeza que é uma coisa muito especial. E assim, a gente também, essa abertura que nós damos, nós recebemos também de vocês, né? Por isso, quando for preciso sair aqui da cidade, nós também iremos sentir bastante, viu? Então, padre, hoje eu queria, como está chegando o Natal, né? Daqui 5 dias praticamente já é Natal. E eu queria que o senhor falasse para a gente um pouco sobre a simbologia, né? Porque a gente tem uma cultura de estar sempre colocando nas nossas casas, né, o presépio, fazendo uma decoração de Natal. E muita gente tem certeza que não sabe assim, a simbologia de cada item ali que a gente põe, né, nessa decoração. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho pra gente. Bom, primeiro eu quero agradecer, né, a você, o espaço aqui no seu programa, né, de estar falando desta data tão importante para nós cristãos, não só cristãos católicos, mas para todos os cristãos e também para todo mundo, porque o Natal, o nascimento de Cristo, ele fez antes e depois do Cristo, né? Ele mudou a história do mundo. Então, eu como padre, me alegro muito de ter esse espaço aqui, estar falando desta noite tão cheia da graça, tão cheia da bênção, e desses símbolos que nós temos, né, no nosso presépio, que nós temos neste tempo de Natal que nós vivemos, que são símbolos ricos de significado, e sabendo a respeito deles, a gente reza mais, a gente adora mais, a gente vive mais essa espiritualidade natalina. Muito, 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 muito. Claro que o principal, né, é o presépio de Jesus Cristo, mas nós temos tantos outros símbolos que vêm com o presépio nos nossos enfeites, nesse tempo natalino, a coroa do advento, né, e tantos esses que nós iremos falar agora e tantos outros, é só para nos ajudar a rezar e a contemplar esse tempo de graça e de bênção que é o Natal. Sim. E eu vejo que tem, né, a uva. O que é que representa a uva para a gente? A uva sempre vem nos lembrar o vinho novo, que é Cristo, né? Jesus é do vinho que vem da uva. Jesus fez seu sangue, ou seja, tomai e bebei, isso é meu sangue. Então a uva significa para nós o vinho novo, que é nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e que nós comungamos a cada Santa Missa, não é? Sim. E vamos falar também dos anjos, né? Que eu acho que é um papel, assim, o anjo é meio que um porta-voz de Deus para nós, né? Que teve o primeiro contato, né? Para saber que Maria estava grávida, né? É um anjo da guarda, né? É Deus representado ali pelo anjo. Sem dúvida. O anjo é isso, é um mensageiro de Deus, o anjo é palavra de Deus, é boca de Deus. Então, os anjos, no presépio, os nossos enfeites natalinos, eles são aquilo que nos lembra a anunciação. Eles que anunciaram aos pastores a boa nova, não é? É eles que anunciam a boa nova. Lá na cidade de Belém, nasceu para vós hoje um menino, o Emanuel, Deus conosco. Então, anjos significam isso. É palavra de Deus, é presença de Deus no meio de nós.
Sim. E as bolas, padre? O que, as bolas de Natal, né? Que a gente vê aí essas aves maravilhosas e sempre cheias de bolas. Olha, as bolas de Natal, juntamente com as luzes de Natal, e isso eu acho magnífico também, né? Ver a cidade toda iluminada, as nossas casas, as nossas varandas, porque Cristo é luz do mundo. Então, um enfeite com bolas de Natal e com muita luz, quer dizer o seguinte: nós estamos preparando para receber a luz do mundo. Então, aqui na nossa casa, não vai ter trevas mais. Jesus vai entrar e, como luz, ele vai iluminar cada canto onde tiver trevas. Então, as luzes, as cores natalinas, é para nos lembrar isso. A luz verdadeira é Jesus Cristo. Então, por isso, Natal de luzes, isso sim significa Jesus, a luz que ilumina todo mundo. Sim, e é tão lindo, né? A gente vê a cidade hoje, para de Minas, eu acho que ela está investindo muito, né? Para representar mesmo essa época, e não só para de Minas, né? São várias cidades que a gente vai e está bem representado com essa luz mesmo, para a gente sentir essa luz de Jesus, né? Eu acho que recender aquela coisa assim de dentro da gente, né? Sim, sem dúvida. Porque quando, e aqui também faço referência à nossa cidade de Pará de Minas, né? Toda iluminada, nossa rua direita toda iluminada, lojas, sacadas. Isso aqui nos faz entrar nesse clima natalino, né? Porque, assim, a gente percebe com as luzes, tem algo diferente. Tem algo diferente. Não é um tempo como outro qualquer. Não, tem algo diferente aí. E este algo diferente que nós estamos esperando, e enfeitamos e embelezamos as nossas casas, é o Cristo que vem. É o Senhor Jesus, Senhor Salvador, Libertador, é Ele que nós celebramos no Natal. E eu falo que a noite de Natal é um presente de Deus para nós, né? Porque é uma troca, eu acho que é uma troca do presente do céu para nós da terra, e a gente tem que contribuir isso dando, né, carinho, amor, solidariedade, né? Sem dúvida, é um tempo que todo ser humano está propício à mudança, né? Porque é proposta do Cristo, nele nós somos pessoas melhores, pessoas mais santas. Por isso o tempo do Natal é um tempo assim, às vezes as pessoas falam, não, mas tem gente que só faz o bem, só é solidário no tempo natalino. Bom, que bom que no tempo natalino aquela pessoa foi tocada, algo mexeu, nem às vezes até um pagão, até um ateu, algo mexeu dentro dele, que ele se colocou à disposição. Então é sinal que nesse tempo a força de Deus também é maior na nossa vida. Então é um tempo, sim, onde as pessoas são mais solidárias, são mais amorosas. É um tempo onde famílias, o perdão é exercido com mais força, né? A união acontece. Então é tempo de graça, é tempo de bênção. Não tem como dizer que esse tempo natalino é um tempo qualquer, não. Tempo da graça e da bênção de Deus na nossa vida. E o presépio, padre, eu vejo que assim, ali está representado o dia do nascimento de Jesus, né? E a gente vê a simplicidade, né, ali presente o tempo inteiro, porque igual Cristo é o rei, né, de nós todos. E ali a gente vê que não tem nada de rei, de lugares assim, nobres, né? Não é de reinado, né? É de simplicidade. E o presépio é o símbolo maior. Porque eu costumo dizer, porque a igreja nos ensina, os santos nos ensinam, o presépio é o retrato de uma verdade que aconteceu há mais de 2000 anos atrás. O presépio não é algo inventado. São Francisco criou o presépio para catequizar as pessoas mais humildes, que não tinham capacidade de ler teologia, de entender a alta teologia. Então ali no presépio está a eclesiologia, a cristologia, a escatologia, porque quando você vai visitar o presépio, ali você contempla a verdade que aconteceu. O menino Deus que nasceu diante de José e Maria, seus pais, diante de animais, não é? Pastores que foram visitar, magos que foram visitar, e numa manjedoura, um rei que nasceu pobre, para nos mostrar que diante dele, quanto mais desapegado nós formos, mais dele nós iremos ser preenchidos. Então, diante do presépio eu contemplo. E é sem dúvida o que todo cristão católico deve ter em casa, todo cristão católico deve procurar visitar, seja na praça, seja na igreja, porque ali eu compreendo o que é o Natal. Simplicidade para acolher este Deus que nos ama, este Deus que veio ao mundo por causa de cada um de nós.
Não, e o presépio da igreja tá maravilhoso, né? Da praça também. A gente até convida, né? Todo mundo, quem ainda não foi na igreja nem na praça, para vir a Pará de Minas, o pessoal da região, para vir ver, que tá assim, maravilhoso. E a gente fica só na espera, né, de colocar o menino Jesus ali na manjedoura, que eu acho que também é assim, um momento lindo, né, padre? Sem dúvida. E a noite de Natal está chegando, e eu também faço suas minhas palavras, convido a todos para participar, não é? Visitar o presépio, participar também da missa da Grande Noite Santa, onde, como você falou, nós iremos colocar o menino Deus ali naquela manjedoura e o presépio estará completo, não é? Sim, com certeza. Padre, e para a gente finalizar, eu queria falar com o senhor a respeito da cor vermelha, né? Porque hoje, assim, eu vejo que as pessoas procuram muito passar o Natal com essa cor, né? E representa o amor, né? Para a igreja, a cor vermelha representa, lógico, o amor que é Cristo, né? Porque foi revestido de vermelho, o vermelho da realeza, Jesus é rei, por isso... o presépio, os nossos enfeites são tão carregados de vermelho assim, porque o vermelho lembra a realeza, os grandes reis, e Jesus é rei do universo, porque é Deus. E o vermelho também lembra o sacrifício, porque lembra o sangue derramado de Cristo. Então, quando a pessoa passa de vermelho, podemos dizer sim, em Cristo, que ela está lembrando o amor, porque Cristo é amor, mas que ela também está lembrando a realeza de Jesus Cristo e que ela também está lembrando o sacrifício de Cristo, né? Então, uma cor que a igreja usa muito, né? O padre se veste de vermelho em solenidades, sempre diante dos mártires, para mostrar o sacrifício de Cristo, o sangue derramado, nos lavou, nos libertou. Então, a cor significa este amor em Cristo, esta realeza e este derramamento de sangue do Senhor. Sim, tem muita coisa, a gente está até com, né, aqui no nosso cenário hoje, aqui com uma decoração, a gente vê que todo tem uma presença, né, da cor vermelha. Quero até agradecer a Empório Gaia, né, que nos disponibilizou o enfeite para colocar aqui para a gente, para estar representando isso aí que a gente está falando hoje. E eu quero te agradecer muito pela sua presença, padre. Eu sei que sua agenda é assim, né, não tem muito tempo, e ter disponibilizado, né, esse momento aqui com a gente, que eu acredito que todo mundo tenha essas dúvidas, né, sobre essa simbologia do Natal. Te agradeço muito, e eu acho que lembrando também que esse momento é um momento muito de abraço, né, padre? E que esse abraço seja bem gostoso. Amém. Né? E aproveitando, vou dar um abraço pro padre, né? Obrigado, Deus te abençoe. Muito obrigado você pelo convite. Nós todos, obrigada.